Idrissa ko kuntu moro ko lefta fa mai daraja. Ngamra bay man ni ko to nyini. Idel be ke dilam. No grande convidado, Lina Studio. E elemento de grupo de música mais jovem e forte de Tabató, com sede Idrissa Diabaté. Conheci e convido a todos os jovens de Guiné-Bissau. Bem-vindo ao casamento amanhã no Tabató. Uma moça assim, que louco. Para fim de aula, tu vai ao aula e o Uracunão Gol Kelen. Basta, a gente está sabendo o rol também. Bem na banca, o Kelen, já. Loi, cana esse um chicano. Fanam fama jalekanja yanekin. Ndelka bantalan kol nikindi amillo. Andin kol la bunda chabo tanin fula abentelebu.